Meu amigo Geraldo Gameleira, você sabe que esse tempo de frio assim, tem aquelas bolsas de borracha que o pessoal usa para pôr água quente e coloca debaixo da coberta para esquentar os pés e tal. E aí o Geraldo foi arrumar uma bolsa dessa emprestada com o Marcinho. O Marcinho falou: nossa, Geraldo, emprestei a minha bolsa para um primo meu. Mas eu tenho aí um gato angorá, e esse gato vai funcionar igual a bolsa. Ele é peludo, ele vai esquentar seus pés direitinho, igual a bolsa esquenta mesmo, com água quente. Aí eu falei: não, então ele me empresta esse gato, eu levo o gato mesmo. E quando o Geraldo chegou lá no outro dia, com a cara tudo arranhada, mas arrebentado mesmo, coitado. Aí o Marcinho assustou. Foi: Geraldo, mas o que aconteceu, Geraldo? Eu falei: você não é de ver, rapaz? Esse gato, a hora que eu coloquei o funilzinho, até que ficou, estava indo mais ou menos. Mas quando eu despejei água quente, esse gato virou uma doideira. E me arranhou tudo, me rasgou a roupa tudo. Ele me pensou, Bruno, isso mesmo. Patrocínio e Barreirão cantando no nosso programa, no seu programa. É você, Patrocínio e Barreirão. Eu bem sei que a verdade é sagrada, mas tem verdade que Deus me livre. É verdade que eu fui desprezado por uma linda mulher que eu tive. E agora desesperado, a minha dor é demais. Porque a cruel saudade não quer me deixar em paz. A vida de um homem que vive sofrendo o quanto de alguém, dominado por falsos carinhos, da paixão torneio e um cativo. Sou prisioneiro do desengano, escravo de uma grande dor. Perdi a minha esperança, porque perdi o meu amor. Queria que o tempo voltasse, retornasse tudo novamente. É verdade que existe agora, fosse um engano simplesmente. Mas eu sei que é impossível, eu queria só fazer. É deixar por conta do tempo problema resolver. Aí, Patrocínio e Ribeirão, né? Cantando o programa Essência Cultural. Primeira vez aí, passando por aqui, Patrocínio e Ribeirão. Esse moço ali que já é conhecido, antigo, os dois, né? Eu quero falar com esse primeiro daqui, esse aqui que é o Patrocínio. Patrocínio, né? Isso mesmo, João. Esse moço aqui, para quem não sabe, foi um dos Diamantes de Minas. Fez uma dupla muito boa em outra época com Dorival, hoje Dorival Martins, que é o acordeonista do Geni Geno, né? E formaram os Diamantes de Minas, Topázio e? Era João Batista e Dorival. João Batista e Dorival. Isso mesmo, os Diamantes de Minas. João Batista era esse moço, né? Ainda é. Continua sendo hoje o Patrocínio por opção. E do outro lado aqui, nosso grande amigo também, o Barreirão. Barreirão é arrastando lá o nome da origem, não é?
É isso aí, João. Lá do Barreirão. É isso aí. A gente veio de Goiás. A verdade, a gente veio lá de Goiás também. A gente é lá da mesma região lá do Dorival. Nós somos de Goiás. Mas a gente veio ainda garotinho ainda e fomos criados aí no Barreirão. E em Manaus, mas o patrocínio. E aí a gente achou por bem a botar esse nome de Barreirão, Patrocínio Barreirão. Tá aí, mas nós vamos cantar mais e daqui a pouquinho, hoje nós vamos aí ter mais música aí com Patrocínio Ribeirão e nós vamos cantar mais, mas vamos cantar mais uma. Então nós vamos cantar aí para vocês, vocês que aí do lado de Goiás e aqui do lado de Minas, nós vamos homenjar os goianos e os mineiros. Pode ser chamado de goianeiro, né? Vamos lá então, Patrocínio e Barreirão. Gerais são dois pedaços de sul. Em Minas eu tenho amor, em Goiás tenho paixão. Os mineiros eu dou sangue pros goianos e pros goianos, pra nossa sinceridade. Vivo viajando e cantando por esse Brasil inteiro. Vou fazer a despedida junto com meus companheiros. Aí um abraço apertado pros goianos, pros mineiros. Dos mineiros eu sou escravo, dos goianos prisioneiro. Patrocínio e Barreirão. Eu falar com as moças aqui, as moças me fez eu lembrar de um grande nome da nossa música popular regional brasileira, né, do Barrinha. O Barrinha que tinha esse sotaque, esse jeito com a viola, né, de fazer isso. Do outro lado lá, esse moço também que gravou, eu quero perguntar pro Dilá, o João Batista, né, daquela época, hoje o Patrocínio. Patrocínio, quantos discos gravados no passado? Olha, eu gravei no passado 3 LP em São Paulo, né? Isso. Na época daquele vinil, 3 LPs. E agora já tem na coleção mais 3 compactos. Né? Mais 3 compactos. Isso. Esse moço gravou juntamente com o Dorival e depois, me parece que... com o outro Batista também, né? Ele gravou 3 discos de vinil. Isso. 3. Eu gravei 2 com o Dorival, 1 com o Silvério e agora com o Barreirão. Nós já temos 3 CD também, né? 3 CD. 3 CD gravado e 3 bolachão, né? Chamava bolachão, verdade. Não é isso? Na época, não é? Isso. O disco de vinil, o bolachão, ele também gravou 3 LP, né? Tá aí. Mas vamos cantar mais
E depois, mas antes de tudo, vamos deixar o patrocínio, porque tem há pessoas, porque há gosto para tudo. Quando a gente fala para mostrar nossos valores, nossos talentos, nós mostramos desde o mais humilde cantador, instrumentista, até o mais sofisticado. Né? Nós tem passado por aqui vários grandes nomes, né? Da música nacional, que foi sucesso nacional, mas nós mostramos tudo, e gosto para tudo. Essa dupla canta naquele estilo ainda, né, do Silvério e Barrinha, Silveira e Silveirinha, e hoje mostrando aí esse trabalho. E nós vamos deixar, para quem quiser ouvir Patrocínio e Barreirão, quem quiser contratá-lo, né, eu quero que você deixe o telefone de contato. O nosso telefone é 3246-2622. 2622, tá? Quem quiser contratar, quem quiser assistir aí de perto aí o Patrocínio e o Barreirão, 3246-2622. Tá aí o telefone. E se você quiser, antes da terceira participação e terceira apresentação, você pode mandar um abraço aí para quem estiver lá no sofá, ó, quem estiver assistindo, quem estiver na poltrona, tá? Pode mandar um alô para quem coordenou essa vinda de vocês aqui também, viu, patrocínio? Alô, um abraço a todo mundo, um abração a todos os pescadores, né? Aproveitar a oportunidade, né, João? Pode vender o peixe, eu vou vender meu peixe, né? Um abração a todos vocês, meus amigos pescadores lá do Caminho da Pesca, a todos vocês, meus telespectadores, queridos que estão assistindo a gente, e nós vamos cantar para vocês uma música minha e do Duduca. É do finado Duduca, quando eu estive lá para São Paulo, a gente escreveu uma musiquinha, e agora nós vamos dedicar a todos vocês aqui com muito carinho. Triste Morada. Triste Morada. Tristeza fez morada no peito deste rapaz. Um dia vai, um vem outro, assim não aguento mais. Tem certas coisas na vida, só a amargura nos traz. Mandei a saudade embora, mas ela voltou pra trás. Tem dó, meu bem, não é assim que se faz. No coração de quem ama, a saudade dói demais, oh, dói demais. Tá fazendo 15 dias que meu amor foi. Chamando a seu nome todo dia e toda hora. No meu quarto solitário, tristeza comigo mora. Começa de tardezinha, vai até o romper da hora. Tem dó, meu bem, não é assim que se faz. Num coração de quem ama, a saudade dói demais. Ai, gente, dizem que homem não chora, isso é mentira pura. Muitas vezes já chorei por aquela criatura. A chuva que vem do céu se espalha pelo chão, as lágrimas que derramo nasceu do meu coração. Tem dó, meu bem, não é assim que se faz. Num coração de quem ama, a saudade dói demais, dói demais. Patrocínio e Barreirão, né? Boa participação. Eu quero
falar para vocês que estou feliz de tê-lo aqui, você, meu amigo patrocínio, ter você, Barreirão. E você, eu não conhecia esse lado do Barreirão, da viola, né, esse ponteado. Fez lembrar do Barrinha, assim, né? E com muita dor, porque nós perdemos o Barrinha já faz tempo, né? Mas, para nossa felicidade, está aqui você, Barreirão, está aqui você, patrocínio. E fica aí, ó. A casa espera vocês quando puder e quando quiser voltar, tá? Fica aí a nossa despedida, mas é, vocês têm aí, hoje passa a ter aí o cartão, é só passar o cartão e falar, quero voltar o dia que vocês quiserem e puder. Pode estar com a gente. Muito obrigado, João. Eu também não estou vendo por aqui, mas eu gostaria de deixar um abraço e os meus agradecimentos ao Márcio Sardelli, que é um grande amigo, e que deu uma força muito grande também para que a gente viesse aqui. E, então, eu quero dizer que eu estou muito contente e eu só tenho a agradecer você, ao Baltazar e também o Márcio Sardelli. Muito obrigado. É os meus agradecimentos a todos vocês, o meu muito obrigado, até uma próxima oportunidade, se Deus quiser. E está aqui, até breve, o Boa Noite do Patrocínio. Bom, aí, está aí. Palavra do patrocínio. Gente, olha, eu quero lembrar que o programa Essência Cultural tem uma parceria com o Ponto de Cultura e Amarração. Direção da nossa amiga Cláudia Moraes. Eu vou para um pequeno intervalo e volto. Jazinho, é um pé lá e outro cá. Vapt-vupt.